música é música, independente de ela ser chamada de música erudita e música popular. Ao longo da história da música, o que foi sendo chamado de música erudita era a música que era escrita, letrada, e a música que era chamada de popular era a música de tradição oral. Então, na minha visão, quando um jovem vai querer estudar música, eu acho que ele precisa ser apresentado a essas duas linguagens sem que haja essa diferenciação tão nítida logo no início, né, para que ele possa, com o tempo, ir descobrindo quais repertórios ele gosta mais, ou talvez ele goste dos dois, ou talvez ele goste de alguma coisa que é fronteiriça entre as duas coisas, como é o meu próprio caso, por exemplo. Acho importante que a gente não tenha essa coisa de que música erudita é uma coisa fechada. Eu acho que isso limita o interesse de alguém que está entrando no meio da música, um jovem, por exemplo. Eu acho que faltam políticas públicas de apresentação de estudos musicais para jovens no país, de forma geral. Né, existem aqui no estado de São Paulo projetos maravilhosos, como o Projeto Guri, por exemplo, ou como o Vocacional, que é um programa aqui da Prefeitura de São Paulo, que é bem antigo, ou então a Orquestra de Heliópolis, por exemplo, que são projetos de grande sucesso, que dão oportunidades para que os jovens entrem em contato com a música, seja ela erudita. No caso de Heliópolis, é bem esse direcionamento. Em outros projetos isso é misturado, mas enfim, quando há oportunidade, essa oportunidade é oferecida de uma maneira com qualidade, eu vejo esses projetos tendo muito sucesso em despertar o interesse dos jovens pela música, qualquer que seja ela, inclusive a música erudita. A primeira coisa que eu acho importante é não deixar essa barreira muito forte entre o que é popular e o que é erudito, e a segunda coisa é você dar oportunidade real para esses jovens. Por isso a importância de políticas públicas, né? Tanto em projetos de musicalização, como esses que eu mencionei, quanto em projetos de formação de público. Por exemplo, o projeto da OSESP que chama Passe Livre, que é um programa de concertos de ingressos gratuitos para estudantes. Quanto mais a gente tiver programas voltados para a formação de público e para a educação musical em geral, mais a gente vai ter jovens se interessando pela música, inclusive pela música erudita. Bom, aqui na Faculdade de Música Souza Lima, como eu falei, eu sempre dei aula de História da Música, entre outras matérias, mas História da Música, para mim, sempre foi a matéria que eu sempre gostei mais de dar. Aqui é uma faculdade de música popular, então eu sempre dei aula para o primeiro ano de História da Música erudita para alunos de música popular. Então, a grande maioria desses alunos chegava sem conhecer um repertório básico, assim, de um curso de História da Música erudita. Então, foi muito interessante, porque eu sempre tentei fazer paralelos com coisas da música popular brasileira, e há muitos. E, nesse sentido, muitas das músicas desse repertório, os alunos já tinham ouvido em algum lugar, sabiam mais ou menos do que se tratava, mas não conheciam tão bem. Então, eu senti que existia bastante desse interesse quando o assunto conversava com coisas com as quais eles estavam mais familiarizados, por exemplo, a música popular brasileira, que é um tema bem forte aqui na faculdade. Então, quando a gente começa a fazer esse paralelo com coisas que conversam com a vida desses jovens, eu acredito que esse interesse se desperta com mais facilidade. O que acontece na área da música é que a gente ainda tem um mercado em formação no Brasil, que está muito melhor do que anos atrás, mas ainda é um mercado que precisa se fortalecer, né? E disso depende, em grande medida, dessas políticas públicas voltadas para a área da cultura.
Mas como músico, em geral, os músicos fazem muitas coisas. Então é uma carreira muito ampla. Você pode tanto ser um músico prático voltado para música erudita, um músico prático voltado para música popular, você pode dar aula, você pode fazer carreira acadêmica, como eu fiz, você pode trabalhar na área de gestão da cultura, você pode fazer projetos para editais, você pode ser músico que é contratado por outras pessoas ou criar seus próprios projetos. Então, tem uma gama muito ampla de coisas que você pode fazer sendo músico. Eu acho importante sempre a gente abrir portas, especialmente no começo da carreira, fazer o máximo de coisas possível para a gente experimentar o que a gente realmente gosta, o que a gente faz bem. Mas é um campo bastante amplo e dificilmente um músico dedicado não vai conseguir se sustentar minimamente. Tô falando do meu ponto de vista, que sempre fui uma pessoa bastante privilegiada. Eu pude escolher minha profissão, eu pude ter acesso a uma boa formação. Então, eu acho legal colocar isso porque, assim, eu pude ter esse direito de escolha, que todos deveriam ter, mas não é, infelizmente, a nossa realidade, né? Então, eu pude ter acesso não só a uma boa escola normal, na infância, mas também a aulas de música particulares na minha infância inteira, que justamente uma boa parte da população não tem. O que eu acho é que cada vez mais a gente tem mais acesso a muitas informações por causa da internet, mas cada vez menos a gente tem um filtro do que a gente vai ouvir. Então, de novo, volto no ponto das políticas públicas para a formação de público. Acho fundamental que exista uma formação da escuta, um estímulo a que você tenha critérios para nortear a sua escuta. Então, num dia, numa realidade em que a gente pode encontrar tudo em qualquer lugar, você vai escolher o quê, sob quais critérios. Então, eu acho fundamental que a gente tenha uma formação mínima da nossa escuta para que a gente possa selecionar até o que a gente vai gostar ou não vai gostar. O costume de ir a concertos, por exemplo, é super importante. Aí você vê um compositor que você gosta e você tem a oportunidade daí, depois, de descobrir mais sobre esse compositor. O que eu vejo é que projetos que se dedicam à democratização da música clássica em lugares desfavorecidos socialmente têm enorme sucesso. O que eu acho que falta é oportunidade para que as pessoas conheçam e experimentem esse repertório. Então, se você geralmente programa uma orquestra para ir em uma periferia, na grande maioria das vezes vai lotar. Então, o que eu acho que faltam são oportunidades para que as pessoas entrem em contato com esses repertórios, tanto de uma maneira da formação, né, quanto da oportunidade de escutar esses repertórios. Né, ela fica com esse estigma de música das elites porque ela, historicamente, foi feita para as elites. Né, mas isso não precisa ser assim. De novo, música é música, e você também não tem que ser um especialista em música para apreciar esse tipo de repertório. É claro que se você tiver mais conhecimentos musicais, você pode apreciar mais. Você pode aproveitar melhor cada concerto, mas você não precisa dessa formação prévia para que você tenha uma experiência estética com esses repertórios. Então, de novo, o que eu acho é que faltam políticas para democratizar esse tipo de repertório. Thank you.
E se você gostou desse vídeo, continua aí na playlist para assistir os próximos, se inscreve no canal e compartilha com todo mundo.